static electricity. It says moving to the stand. You're so aí vocês reclamam que nós quebra retrovisor. Nós não quebra retrovisor. Nós só retira os que não são utilizados. Got a fucking problem? Yeah, what the fuck? Fuck you, dude. Что это было, сука? Что это было, блин? Что это, блядь, было? Пидорас, что это было, блин? Что это было, блин? Easy. Going, watch where you're f***ing going. F*** you. Fuck that guy. Pera, caralho. Já te fudeu, Zé Buceta. Pau no cu. Me conhece tu, bicho? Me conhece tu? E tu me conhece? Não desfeta, não, que você vai acabar na tua cara com o Zé Buceta. Oh!
meu irmão. Pega, pega, pega. Liga, liga. Tira, tira o capacete, mano. Tira o capacete. Fica aí, fica aí. Paralítico. Não, mano. Fica aí, fica aí, fica aí. Não, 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 cara. Paralítico. Pera aí. Pera aí. Não, não, não. Não, não, não.